Mais um rolezinho aqui com a galera. Tem uns amigos ainda que estão chegando, aí vai se encontrar no meio da estrada. Tá beleza? Seja bem-vindo com a gente aí, mano. Fazendo um rolezinho aqui na cidade, comemorando 3 mil inscritos no canal. Já estamos 3.500 inscritos, mano, mas é isso. O rolê tem que ter, né, que a galera gosta. Tá beleza, família? Vamos que vamos, viu? Vem com nós. Thank you.
Salve, salve pra toda a galera aí da Liseira, Liberdade, galera que assiste no canal aí, mano. Tamo junto, cara. Até queimou a buzina, ó. Falou buzina, moço. Caralho. A gente vai usar a buzina número 12, é com essa aqui agora. Olha a buzina aí, caralho. Tá desgrama. Galera do YouTube, firmeza? Estou participando aí de mais um vídeo aí do Junior Thor, tá ligado? O canal dele é firmeza, é suave, é super humilde esse cara. Sucesso na vida, mano. Você é super humilde, tá ligado? Pode contar comigo sempre. E é isso, mano. Deixa aquele like no vídeo dele, mano. Que o cara é legal. Vamos fazer o cara crescer, ajudar ele, que ele é bacana. Tamo junto e é nóis. Pegando essa galera aí, velho. Check out the shot!
Thank you.